Sapanana, Timbiu, Canhapira, Pongó, Xambiuala, Calama, Gereré. Vocês não sabem o que eu tô falando, né? Cabernet Sauvignon, pizza, yakisoba, brunoise, confit, agrotóxico. Todo mundo sabe o que eu tô falando agora, não sabe? Eu venho de um povo que, de acordo com a intelectualidade e o ensinamento ocidental, nós temos entre 6 a 10 mil anos de existência. Tínhamos, porque nós fomos considerados extintos. E eu sou uma visagem. Eu não poderia estar aqui falando para vocês hoje, dizendo que tem um sangue indígena marajoara que corre nos meus veios. Porque isso é motivo de piada. É fraude. Eu não existo. Porque se a cultura não tiver no mercado, ela não existe. Se o mestre de cultura limitar lá de dentro do Piritoró, ou quem sabe depois de 3 horas e meia subindo o Igarapé por enquanto, passando o Piquiarame, se aquele mestre não sair na televisão, ele nunca vai colocar o produto dele no mercado. Alguém precisa ir lá salvar essa pessoa. Essa pessoa precisa aparecer na mídia. Senão ela não vai existir. É esse que é o nosso critério. Se eu não aparecer na televisão, eu não vou existir. Mas quem foi que escreveu essa história? Quem foi que contou as minhas histórias? Quem foi que disse que para eu existir eu preciso aparecer na televisão? Eu nem sei o que é televisão, eu não tenho luz elétrica. E aí me disseram que eu era de um povo extinto. Mas como? Como eu posso não existir? Se eu como canhapira e eu sei o que quer dizer canhapira. Você não sabe o que quer dizer canhapira. Não, né? Não. Pois é. E yakisoba? Sim. Você sabe. Vem lá do outro lado do mundo. Chega aqui no matinho. Na televisão, aí todo mundo sabe que a canhapira não passa na televisão. Ela pode nem mais existir. Porque lá, no Analau e Onkaku, o nome da terra dos indígenas anuantes, marajoaras, o povo marajoara era formado por 7 povos indígenas. E eu venho do povo aruano. E esse povo era fazedor de canhapiras. E disseram até que a canhapira não era comida indígena. Disseram na minha cara que era uma comida que veio da África, que um órgão de cultura cuidador do patrimônio nacional, aquela comida tinha vindo da África. Mas como? Eles falam tupi? Eles comem tucumã? Pira é peixe nos dialetos deles? Por que que eu não existo?